Essas são imagens da construção da usina hidrelétrica de Tucuruí, em 1978. Pelo tom da peça publicitária, dá para ver que a ditadura militar se gabava dessa grande obra de infraestrutura. A diretoria da Eletronorte, em Tucuruí, recebe a visita do presidente Ernesto Geisel, acompanhado de Dona Lucy, do governador Aloísio Chaves e de ministros de Estado, apreciando o andamento acelerado da construção da usina. O empreendimento, conforme palavras do presidente Geisel, tem grande valor para o estado do Pará. No fim, a hidrelétrica acabou sendo importante não apenas para o Pará, mas também para os mais de 860 mil moradores do Amapá, estado vizinho. Embora produza energia e produza muita energia, o Amapá também depende da energia que é gerada aqui. Acontece que para chegar ao Amapá, a energia de Tucuruí precisa de toda uma estrutura de linhas de transmissão. Desde 2018, as linhas foram operadas por uma empresa chamada Isolux, que obteve uma concessão para operar o serviço por 30 anos. Só que aí essa Isolux teve uma série de problemas financeiros e só se salvou ao ser comprada pelo grupo Gemini Energy. E isso aconteceu no final do ano passado, 2019. Não é só o histórico financeiro da Isolux que é complicado, não. Em 2015, essa empresa foi escolhida para construir novas linhas de transmissão no Pará e em Roraima. Perdeu o contrato porque o governo concluiu que a empresa não tinha dinheiro para tocar as obras. Aí, no mesmo ano, 2015, a empresa perdeu um contrato em São Paulo porque simplesmente não entregou a parte dela das obras de uma linha de metrô. Olhando para esse currículo, já seria fácil concluir que o fornecimento de energia no Amapá não estava exatamente nas mãos da empresa mais responsável ou competente do mundo. Pois é. Para ser distribuída pelo Amapá, a energia gerada em Tucuruí depende das linhas de transmissão e também de subestações. Essas subestações têm um papel fundamental na distribuição da energia. Sem elas, a hidrelétrica e as linhas têm pouca utilidade. No Amapá, uma subestação pegou fogo no dia 3 de novembro. Num primeiro momento, especulou-se que um raio poderia ser a causa do problema. Aí um laudo preliminar descartou essa hipótese, até fácil de entender por quê. É que os para-raios estavam intactos, e enquanto isso, havia indícios de que outros equipamentos que nem poderiam ter sido atingidos pela tempestade tinham pegado fogo. Pior do que isso, a subestação deveria ter um transformador de backup, mas ele não estava funcionando. Pior ainda, a empresa responsável pela subestação não tinha uma guarnição que pudesse, naquele momento, fazer a contenção do fogo. Resultado: 13 das 16 cidades do Amapá ficaram sem energia e o problema imenso vem se arrastando desde então. O Amapá começou a receber uma romaria de políticos interessados em mostrar trabalho. Alguns deles, como o presidente do Senado, que é do Amapá, o Davi Alcolumbre, eles chegaram a uma conclusão meio óbvia, é que a empresa responsável pelo fornecimento de energia no Amapá não tem condições de continuar prestando o serviço. O presidente do Senado e o ministro de Minas e Energia embarcaram no sábado à tarde para o Amapá. Durante o fim de semana, vistoriaram a instalação de geradores e de um transformador que restabeleceram parte da energia no estado. Davi Alcolumbre defende que a Eletronorte assuma a concessão da Isolux, empresa responsável pela subestação danificada. Quando falta energia por muito tempo, outras coisas também começam a faltar. Água, por exemplo. Essa distribuidora abriu as portas às 8 horas da manhã. Às 9, quem veio até o local ficou sem comprar água. Em uma hora, 800 garrafões foram vendidos. Medicamentos e alimentos que precisam de refrigeração acabam estragando e aí começa o desabastecimento. Como não tem energia, o iogurte é uma coisa que tem que ser vendido refrigerado. Então, se passou um dia já faz até mal uma criança consumir um iogurte desse. Para se comunicar, você precisa de um celular, que precisa de uma bateria, que precisa de energia. Sem isso, você não sabe nem por que está faltando energia, e muito menos quando o fornecimento vai ser normalizado.
Em Macapá, as pessoas correram para o aeroporto e para outros lugares com geradores próprios, para dar uma carga no telefone. Serviços públicos essenciais também foram afetados, especialmente a saúde. Pessoas morrem em circunstâncias assim. É claro que ninguém poderia aceitar isso calado. Muitas ruas com pneu queimado e tudo mais, a população revoltadíssima com o poder público. O isolamento que estamos, o descaso do poder público, falta de organização, levando a população a reivindicar, fazendo fogo pela cidade. Eu sou do bairro do Britizal, eu moro há mais de 40 anos nesse bairro, o meu bairro está mais de 16 horas sem energia. E aí, você sabe o que acontece em protestos assim? Violência policial, claro, isso não acaba nem com a falta de energia elétrica. Eu não sou bandido, não vou lutar, mano. Não vou lutar na cabeça, não sou bandido. É direito nosso, manifestação. Com uma solução definitiva para a crise parecendo distante, o jeito foi apelar para um rodízio no fornecimento de energia. Cada região do Amapá receberia energia de 6 em 6 horas, só que nem isso funcionou e muitos moradores denunciaram que não havia regularidade no rodízio. O senador Randolph Rodrigues, da Rede, foi à justiça para tentar obrigar a Isolux a andar mais rápido com isso. A empresa pode ter que pagar uma multa de 15 milhões de reais porque não normalizou o fornecimento no prazo estabelecido, que era 10 de novembro. Com uma outra ação popular, o senador também propõe que o Amapá não pague pelo serviço que, afinal de contas, nem recebeu. Iremos ingressar com a segunda ação popular daqui a pouco na Justiça Federal do Amapá, desta feita, nessa ação popular, pedindo que neste mês seja suspensa a cobrança da tarifa de energia elétrica a todos os amapaenses. É o mínimo que pode ocorrer em decorrência de todo o transtorno que os amapaenses ainda estão vivendo e principalmente viveram nas últimas horas. Desde que empresas privadas passaram a atuar no setor de energia, o Brasil conta com uma agência para fiscalizar essas empresas. Ela se chama ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Se a Isolux falhou, foi porque a ANEEL não fiscalizou direito. Note que, quando fala desse aspecto do problema, o tom do senador Randolph parece que muda um pouquinho. Com razão. Fato dele! Do presidente da ANEEL, ficado um ano sem fiscalizar a ausência de um transformador no parque de distribuição. Não é aceitável isso, não é compreensível. O que aconteceu aqui é criminoso. Em qualquer outro país democrático, com leis, esse cidadão estava preso. É improvável que a gente veja uma punição como essa aí reivindicada pelo senador. Ainda assim, o governo federal pode pagar um preço, apesar de relativamente pequeno pelo que aconteceu. É que o apagão no Amapá pode ter melado os planos de fazer novas privatizações no setor energético. Obrigado por ver esse vídeo até o final. O Meteoro é mantido graças a uma campanha de financiamento coletivo e quem participa aparece aqui no finalzinho para receber o nosso agradecimento e para homenagear quem ama. Hoje é o Alan que manda uma homenagem para o amigo João Pedro, que você vê aí na foto. Diz o Alan: João era médico na cidade do Rio de Janeiro, cresceu na periferia da cidade, enfrentou todas as adversidades até ingressar num curso de enfermagem. E lá, ele decidiu que não queria ser enfermeiro, queria ser médico. Passou no vestibular, em 2012, começou o curso de medicina na UFRJ, onde ele se formou em meados de 2019. Graduado, começou a trabalhar em hospital público e privado na zona norte do Rio. E durante a pandemia, foi trabalhar em hospital de campanha para combater o vírus. No final de setembro, o João contraiu o vírus. Depois de dias de luta, faleceu no dia 15 de outubro, aos 28 anos, como um herói. A vida do João
não poderia se resumir nessas poucas palavras. Nesse meio tempo, ele foi o melhor amigo de todas as pessoas que ele conheceu. Mesmo ascendendo tanto até chegar ao árduo cargo de médico, nunca deixou de ser menos humilde. Eu e muitos outros fazíamos parte de seu círculo de amigos virtuais, conhecidos ainda nas comunidades do antigo Orkut. Apesar da distância, não o considero menos amigo, pois as risadas e momentos difíceis que compartilhamos eram reais. Percebo hoje como ele foi fundamental na minha formação como indivíduo, quando ainda era adolescente. Se nunca o tivesse conhecido, é difícil mensurar o quão diferente seria a minha vida. O João possuía um humor incrível, um gosto musical único para o rock progressivo e um coração gigantesco. Mas agora que ele se foi, o que é mais doloroso é saber que ele nunca mais vai poder salvar uma vida. Nunca mais vai fazer um amigo rir. E nunca mais vai poder mudar a vida de um adolescente. Acredito que essas conclusões são as mesmas que todos chegam ao confrontar a morte de alguém querido, e é inevitável que esse momento chegue. Então, aceitando a inevitabilidade da sua partida antecipada, encontro alívio em saber que todos nós que te amamos pudemos te conhecer, vimos você vencendo a vida e o ser humano maravilhoso que você nunca deixou de ser. Ainda que o tempo passe, jamais será possível esquecer o quão engraçado você foi, o quão dedicado, o quão querido amigo, e o que você deixou para nós, poderemos transmitir para outras pessoas que, infelizmente, não terão a sorte de te conhecer. Todas as vezes que eu vi King Crimson, Gentle Giant, Yes, Epitaph e tantas outras bandas incríveis que você me apresentou há uns 10 anos, eu lembrei de você. E daqui a 10 anos, enquanto eu continuar ouvindo, a sua memória vai permanecer sempre presente. João, obrigado por tudo.